Mano, alguém ali do L vai ter que ajudar o cara do meio ali, mano. Eu da ligação também. Da ligação. É, Fofan. Mano, ué, passou não, morto. Mamá. Bomba, se guarda. Chega, né? No palácio. Palácio? Matei. Cuidado ali. Pasó uno en el. Uno acá, uno. Tetri, pasó uno ya. Thank you. Estoy ciego.